Não sou eu que me faço juiz. Não sou nada. Sou apenas o eco de um magistério que é claro, que é evidente, que está em todos os livros, encíclicas dos papas, documentos conciliares, enfim, em todos os livros teológicos antes do concílio. O que é dito agora não é nada conforme a todo o magistério que foi professado durante 2000 anos. É, pois, a tradição da Igreja, o magistério da Igreja que os condena, não eu. Olá, pessoal, salve Maria Santíssima! Neste vídeo eu trago um tema um pouco polêmico, mas que é importante para esclarecer algumas questões a respeito das críticas que Dom Marcelo Lefebvre fez a respeito da reforma litúrgica que aconteceu em 1969 e também, de certa forma, ao Concílio Vaticano II. Tudo que eu vou falar aqui está presente nesta obra, a qual eu li, chamado A Missa de Sempre, escrito por Dom Marcelo Lefebvre e que foi publicada pela editora São Pio X. Este livro aqui, ele está disponível na nossa livraria, livrariaveritasperpetua.com.br, e nessa obra o autor fala sobre a missa tradicional, missa tridentina, missa no rito extraordinário, a missa de sempre. Ele fala aqui detalhadamente sobre cada parte da Santa Missa, o seu significado, a teologia por trás, e na segunda parte do livro ele vai então trazer certas críticas à reforma litúrgica e ao Concílio Vaticano II. Então é sobre essa parte que eu venho tratar neste vídeo. Em primeiro lugar, é importante ressaltar o que significa liturgia, porque houve uma reforma litúrgica. Mas o que é a liturgia? Isso é algo que o autor também fala bastante nesta obra. A liturgia é o culto divino, de forma bem resumida. A liturgia é uma obra pública de culto divino, um culto público de louvor a Deus. A liturgia serve e tem como finalidade louvar a Deus. É uma devoção explícita da Igreja, uma devoção que se faz explícita na Santa Missa, através daquilo que se chama de lex orandi, lex credendi, ou seja, aquilo que nós oramos é expressa aquilo que nós cremos. E a expressão máxima disso, mais perfeita, é a Santa Missa, a missa de sempre. É importante ressaltar que Dom Marcelo Lefebvre, ele não foi contrário ao princípio de uma reforma litúrgica. Não. Ele não foi contrário ao princípio em si de uma reforma litúrgica, desde que essa reforma que fosse feita contribuísse para a santificação dos fiéis e para a expansão do reinado social de nosso Senhor Jesus Cristo. Porém, não foi isso que aconteceu após o Concílio Vaticano II e a reforma litúrgica que ocorreu mais propriamente em 1969. Não foi isso que aconteceu, não foi uma reforma que contribuiu para a santificação e nem muito menos para a expansão do reino social de nosso Senhor Jesus Cristo, como apresenta Dom Marcelo Lefebvre nessa obra chamada A Missa de Sempre. E por que é tão importante ressaltar isso? Porque muitos podem ver os tradicionalistas como conservadores demais, pessoas que se opõem às mudanças que são necessárias ao longo do tempo. E não é isso, definitivamente não é isso. As mudanças e adaptações são boas, desde que não destruam a vitalidade da Igreja. E é por isso que Dom Marcelo Lefebvre se opôs à reforma litúrgica, porque não foram simples mudanças. E ele também não condena só os abusos que vieram a partir dessa reforma, porque não se trata apenas de abusos, não são apenas os abusos os problemas, não se resume a isso. Mas se trata de uma questão de fé, uma questão grave de fé, e é por isso que ele se opôs a isso. Correto? Então agora eu venho trazer aqui, de forma resumida, alguns tópicos que esclarecem essa oposição de Dom Marcelo Lefebvre à reforma litúrgica.
Se você quer saber mais sobre isso detalhadamente, eu sugiro você ler esta obra aqui, que está na nossa livraria. A primeira justificativa que é possível estabelecer é que a reforma de 69 não busca proteger de maneira mais segura os fins essenciais dos mistérios divinos, conforme Nosso Senhor os estabeleceu e a tradição nos transmitiu. Ou seja, Dom Marcelo Lefebvre coloca que houve uma grande ruptura a partir do Concílio Vaticano II e, sobretudo, com a reforma litúrgica. Então, evidentemente, não há uma continuidade. Evidentemente, não existe ali os mesmos princípios e nem a mesma fé, como ele vai explicitar também a partir de outros argumentos. Ele vai dizer que essa reforma litúrgica traz uma nova missa, uma missa que não é católica e que tem como autor um teólogo que foi basicamente o autor da missa nova, que é o Bonini. Ele foi o grande responsável por essas reformas. E Dom Marcelo Lefebvre fala que o problema não é tanto um novo rito. O problema não é termos um novo rito, mas um rito que não expressa a fé católica. Um rito que, evidentemente, não tem uma continuidade com os anteriores. Além disso, também, o Concílio Vaticano II, com a reforma litúrgica, mostra uma nova pedagogia religiosa que é diferente daquela que a Santa Igreja sempre utilizou. O Novus Ordo abre uma possibilidade quase que infinita de aplicações, de forma que há diferentes missas novas, há diferentes aplicações do Novo Ordo, ou seja, há quase que uma infinidade de missas. Você vai a uma paróquia e há um tipo de missa, você vai em outra paróquia e há um outro tipo de missa, não há uma unidade, não há uma continuidade, uma coerência entre todas elas. Então, há diferentes novos ordos, por assim dizer. Além disso, o novo ordo, ele acaba negando, de certa forma, ou amenizando três dogmas principais que são da fé católica e que sempre estiveram presentes na missa. O primeiro deles é que na missa se oferece a Deus um verdadeiro e real sacrifício. A missa não é simplesmente um culto de louvor, é, sobretudo, um ato. A Santa Missa não é simplesmente uma ceia, uma partilha, não. Ela é um ato sacrificial. Então, ali na Santa Missa é oferecido algo em sacrifício, que é o próprio nosso Senhor Jesus Cristo presente nas espécies eucarísticas do pão e do vinho. Porém, se vê que isso foi atenuado com a missa nova. Além disso, foi atenuado também por consequência de que na hóstia consagrada está presente nosso Senhor Jesus Cristo em corpo, sangue, alma e divindade. A terceira verdade que foi amenizada, que foi praticamente abolida, é de que os sacerdotes, e somente eles, são os ministros. Dom Marcelo Lefebvre coloca algumas outras coisas mais explícitas, como, por exemplo, a supressão da pedra d'ara, a introdução da mesa coberta com uma só toalha, o sacerdote virado para o povo, a hóstia sempre na patena e não mais sobre o corporal, a autorização de pão ordinário, vasos feitos de diversos materiais, mesmo os menos nobres, e tantos outros detalhes contribuem para incutir-nos, assistentes, as noções protestantes, essencial e gravemente opostas à doutrina católica. Então, nós podemos observar alguns desses aspectos e entre outros, né, que são evidentes, né? Então, há igrejas que não têm mais, basicamente, nenhuma imagem de santo, não tem uma imagem de Nossa Senhora, às vezes não tem nenhuma cruz, não tem nenhum crucifixo definitivamente, né? Um outro aspecto que foi influenciado com a reforma litúrgica é que houve uma confusão entre Sagrada Eucaristia e Sagrada Escritura, ou seja, liturgia da palavra, liturgia eucarística. Hoje se diz que nós, os fiéis, nos alimentamos tanto da palavra quanto da Eucaristia, meio que se igualando, porém não é a mesma coisa. Jesus, nosso Senhor, não está presente na Sagrada Escritura da mesma forma que está presente na Santa Eucaristia.
Na Eucaristia é o próprio ser de Deus, ou seja, está presente em substância, diferente da Sagrada Escritura, que não é assim. Além disso, Dom Marcelo Lefebvre fala que houve uma dessacralização dos mistérios, como, por exemplo, a introdução da língua vernácula, a pronúncia da tradução em voz alta durante toda a missa, a introdução da mesa no lugar do altar, a posição do sacerdote, que agora é versus populum e não versus Deum, a distribuição da Eucaristia pelos fiéis e recepção na mão, simplificação do paramento do celebrante. Então, esses são alguns aspectos que acabam dessacralizando os mistérios presentes na Santa Missa. Além disso, e esse pode ser um dos pontos mais polêmicos, é que Dom Marcelo Lefebvre fala que há uma aproximação da Missa Nova com o protestantismo. Por que que ele fala isso? Aqui, numa página, ele diz exatamente os pontos que fazem com que se aproxime do protestantismo. Por exemplo, o altar transformado em mesa. A missa de frente para o povo, concelebrada em língua vernácula, em voz alta. A missa em duas partes, liturgia da palavra e liturgia eucarística. Os utensílios vulgarizados, o pão fermentado, a distribuição da Eucaristia por leigos na mão. As sagradas espécies escondidas na parede, as leituras feitas por mulheres, a comunhão aos doentes dada por leigos. Tudo isso faz com que se aproxime do protestantismo. Por quê? Os protestantes não acreditam que possa haver uma renovação do sacrifício que Jesus, nosso Senhor, realizou no Calvário, que é a Santa Missa. Logo, o culto protestante é apenas simplesmente uma ceia, uma partilha. Então lá você pode ver que eles partilham pão, até partilham um vinho, mas eles não têm fé de que ali está nosso Senhor realmente em corpo, sangue, alma e divindade. Então, muitas vezes, quando nós vamos a uma missa celebrada no rito ordinário, é possível ver claramente isso, de que há uma aproximação com o protestantismo. É claro, alguns podem dizer, não dá para generalizar. Ok, alguns casos é muito evidente. Então essa é a justificativa, a argumentação que Dom Marcelo Lefebvre traz a respeito disso. E além disso, tem questões mais profundas que é preciso que você leia esse livro para entender, e também outros livros, outros documentos que mostram que houve a influência de protestantes no Concílio Vaticano II, diretamente, e também na Reforma Litúrgica. E um outro aspecto ainda que Dom Marcelo Lefebvre traz é de que a Missa Nova favorece a heresia. Então ele não diz que a Missa Nova é uma heresia, ele não fala isso. Ela não é herética, mas ela favorece a heresia. Então ela não vai negar nenhum dogma explicitamente, mas ela acaba levando, de certa forma, a heresias. Então esse é um grave problema, por isso que é um grave problema de fé. A Missa Nova, ele dirá, favorece a perda da fé. Como já não há mais a noção de sacrifício, então acaba que vai favorecendo a heresia modernista. A heresia modernista que nega o sacrifício. Então, se você não está mais feliz com o seu cônjuge, divorcie. Se você não quer dar à luz a criança que está no seu ventre, aborte. Tudo isso é a heresia modernista. E a ausência do sentido do sacrifício favorece isso. Além disso, também, outro aspecto é que já não é mais ressaltado a importância de se estabelecer o reino social de nosso Senhor Jesus Cristo aqui na Terra. A realeza de Cristo já não é mais afirmada por conta de influências do ecumenismo, da enculturação. Então, já não há mais espaço para que Cristo seja rei, para que Cristo reine. Porque se todas as religiões são válidas, todas são, de certa forma, verdadeiras, então, bom, Jesus é só mais um, né? O cristianismo é só mais uma religião. Este é um grave problema e que também
está ligado com essa reforma. E além disso, algo bem problemático que o Dom Marcelo Lefebvre coloca é que essa reforma favorece, de certa forma, com que hajam cada vez mais missas inválidas. Por que que ele diz isso? Ele fala sobre isso porque ele diz que, como já não há mais a noção de sacrifício, muitos sacerdotes estão sendo formados e já não têm mais a intenção de oferecer um sacrifício ao celebrar a missa. Ou seja, eles já não têm mais a intenção, que é importante, não só importante, é necessário para que haja o santo sacrifício. É necessária a matéria, a forma e a intenção. Se não tem intenção, não tem missa, não tem eucaristia, não há consagração. Então ele fala a respeito disso, que é uma questão interessante também, e que eu não sabia antes de ler esta obra. Então, esses foram basicamente os argumentos que ele traz neste livro, mas eu recomendo que você leia para entender melhor e para não ter certos preconceitos que eu vejo que são muito comuns entre certos católicos, né? Dizem que Dom Marcelo Lefebvre é um cismático, é um herege, etc. Não, ele não é um cismático, ele até deixa claro isso no livro. Ele não é um cismático, muito menos um herege. Então eu recomendo ler esta obra e entre outras deste mesmo autor e sobre esse mesmo tema. Inclusive, se você quer saber mais sobre a igreja e a tradição, nós estamos com uma promoção na nossa livraria, livrariaveritasperpetua.com.br, e lá você encontra este e entre outras obras com promoção, que estão com descontos muito bons. Então aproveite, acesse lá e adquira já essas obras. Na medida em que o conjunto das autoridades da igreja, da hierarquia, toma um caminho, uma orientação, não será talvez orgulho dizer: nós estamos com a verdade, eles estão no erro? Não será até mesmo exagero dizer que nós estamos com a verdade? Que estejamos com a verdade, isso não depende de nós. Onde está a verdade? A verdade está na revelação. A revelação manifesta-se a nós pela tradição e a Sagrada Escritura, as duas vias pelas quais é transmitida a revelação.